Vila Morena, terra da fraternidade. 9 de setembro de 1973, um grupo de 136 jovens oficiais do Exército reunia-se clandestinamente num monte perdido no Alentejo. Na ordem de trabalhos estavam as alterações à carreira militar, mas para muitos era apenas um pretexto para o que veio a acontecer meses mais tarde. Ninguém falou em golpes de Estado, ninguém falou. Falou-se na barbaridade que era para a profissão, para as progressões nas carreiras dos oficiais da Academia Militar, os decretos que estavam em discussão. Portanto, a reunião só falou em decretos, que a maioria dos que lá estava não queria saber para nada dos decretos, atenção. E tinha que ser uma mobilização. E foi o que se conseguiu ali. Eu era um dos beneficiados com isso. Mas fui porque não estava minimamente motivado, estava lá por outros motivos. Aliás, como o Vasco Lourenço disse, estava lá porque queria outras coisas, que, portanto, se foi o 25 de Abril, quer dizer, a mudança de regime. Estavam então lançadas as bases para a criação do movimento das Forças Armadas. Depois desta reunião, seguiram-se outras. E no dia 25 de Abril de 1974, este movimento militar ajudou o país a pôr fim à ditadura do Estado Novo. Num período em que reinava o medo, o encontro no Monte do Sobral foi preparado em segredo e nenhum detalhe foi esquecido. Porque era um monte isolado, completamente. É muito difícil chegar lá. Em contrapartida, se fosse uma cidade, era fácil saber-se. Não é? Ali não fomos. Toda a gente lá foi, ninguém se perdeu. E vieram de todo o país, eu vivo em Lisboa. E mesmo assim eles descobriram, não o que era o Monte do Sobral, que não passou lá ninguém da pilha, nada disso, mas aqui quando havia postos espalhados para a cidade de Évora e noutros sítios, que lhe davam esse mapa com o sítio. E quando aqui alguns oficiais capitães lhe foi dado aqui Évora, ao pé do Templo de Ana, já lá havia militares afetos ao regime e o general que estava aqui, para ver se conseguia. Para controlar. Para controlar, mas não conseguia. Nós estivemos lá tranquilamente. Longe dos olhares atentos do então regime, os oficiais debateram a carreira militar e, mais importante, ficaram a saber quem podia participar nas próximas reuniões. Poucos souberam do encontro, nem o então proprietário do monte. Era impossível saber, que estava nos segredos deles. Portanto, o senhor na altura não soube de nada, não é? Não havia suspeitas perfeitamente nenhumas, não. O que é que acha que foi feito ali? Porque era um sítio sossegado, com pouco trânsito e isolado dos povoados mais próximos. O Monte do Sobral mudou, entretanto, de mãos e já não passa despercebido a quem passa na estrada nem a quem procura uma unidade turística para ficar na região. En fait, c'est un concours de circonstances. Au départ, le but était de venir m'installer au Portugal. Pour sa sécurité, entre autres. Par un concours de circonstances, je suis tombée sur ce monte, sur cette maison, qui était en vente depuis quelque temps, et j'ai eu le coup de cœur. Non, au départ, pendant les négociations, qui ont duré assez longtemps, je ne connaissais pas l'histoire. C'est l'ancien propriétaire, Marco Fernandez, quand il m'a fait visiter un petit peu le tout, qui m'a expliqué à quoi correspondait toutes les plaques sur la cheminée. Non, au départ, j'ai pas pensé. Les négociations étaient déjà entamées. Donc, de toute façon, j'aurais acheté de toute façon, pardon. Mais par la suite, bon, c'est vrai que je me suis dit pourquoi pas profiter de cette opportunité. Mais de 50 anos depois daquela reunião histórica, o monte preserva as suas características, discreto e sossegado. E continua a ser o local ideal para encontros, mas agora de famílias, para festas ou apenas para uns dias de descanso.
Senhora do Rosário, especializada em pão artesanal. Há 35 anos servimos pão fresco todos os dias. Aos sábados fazemos pizzas e bifanas. Temos grande variedade de pastelaria. Venha experimentar. 514-843-6668. Venha fazer uma visita na rua Saint-Hubert, na melhor casa de natas do Quebec. Salão Edith. Bom serviço, competência e qualidade. Especializado em corte unissexo, styling, coloração e penteados para casamentos e eventos. Salão Edith há 22 anos na comunidade portuguesa. Intermarché Universal, há 50 anos no centro da comunidade. Grande frescura de frutas e legumes, especialista no corte de carne. Enchidos da Casa, Queijos de Portugal, o maior supermercado português no Quebec e mais completo em produtos portugueses. Intermarché Universal, ao serviço dos portugueses desde 1968, situado na Montreal e canto com o Colonial. Convidado fora, David Melo, quem não conhece o grande artista, bem-vindo uma vez mais. Boa noite e obrigado, é sempre um prazer voltar. Que maravilha, termos aqui um fecho de noite com aquele homem que é forte e que traz uma dinâmica à sala simpática. É sempre um privilégio, ainda hoje eu vinha na viagem a falar com uns amigos meus que vieram, tenho um amigo que veio diretamente da Califórnia. Chegou ontem a Boston e veio comigo hoje, porque ele disse, estás sempre a falar em Montreal, quero ir contigo a Montreal. Eu disse, vem para baixo. Ele então veio ontem, viemos junto de carro para cá e ele está a adorar Montreal. E eu trouxe uma surpresa que vai, por acaso vai atuar agora, um rapaz com quem eu estou a trabalhar em estúdio, estou a gravar umas músicas com ele, uma voz extraordinária também, que canta muito bem. E isto é tudo malta, assim, malta da música, malta, you know, do nosso leque de músicas, de trabalhos. Que cada vez que eu falo em Montreal, eles querem vir. E então eu trago às vezes eles comigo e ele vejo comigo e eles adoram. Eles estão a adorar e eles estão cá só há um dia e eles adoram. É como eu digo sempre, eu adoro vir a Montreal, é das comunidades todas que me acolheu e é sempre um privilégio vê-lo estar. Ele é natural da Terceira, então vamos dar uma grande salva de palmas a Aristides Romeiro. Olá, sejam bem-vindos. Tudo está pronto para mais um espetáculo. Agora com vocês, o açoriano que traz muita alegria e muita paixão pela música portuguesa. Senhoras e senhores, os nossos aplausos para Aristides Romeiro. Vamos para a festa, rapaziada, não há gente como esta. E quem não dança com uma coisa desta, batam palmas, pois prato já não presta. Chegou ao baião e toda a gente bota-se a tremer no chão. Vou gastar só a toda,
vou andar de ganhos, vou andar de roxa em roxa, e vou cantar com a voz ficar rouca. Esta cantiga vai ficar bem lá na moda. Chegou ao baião e toda a gente vai fazer tremer o chão. Primeiro chão, eu vou bater o pé ao ritmo desta canção. Chegou ao bailão e toda a gente vai fazer primeiro chão. Ora, temos um artista que veio dos Estados Unidos, mas ele é natural da Terceira, mas tem uma grande história. Ele é que pode contar como é que é. Bem-vindo, Aristides. Muito obrigado. Como é que está a sentir esta experiência em Montreal? Ah, espetáculo. Muito bom, muito bom. Adorei. O que é de bom? Quer dizer que uma cultura francófona é diferente daquela cultura anglófona? Sim, com certeza. O povo aqui é muito, muito acolhedor. Quando a gente está em palco, o povo adira muito, pista cheia. Uhum. E é o que faz a gente, em cima do palco, sentir-se mais confortável. Uhum. Para que tudo corra bem. Como é que surgiu este convite para cá estar? O meu grande amigo David Mel está sempre on. Ele foi com ela dizer que gostava de evoluir um pouco mais. E eu assim o tenho feito, sempre a ajudar-me o máximo que eu posso também, e é assim, vai-se vivendo o dia a dia. Já briguei com vinho verde.
mulher já está lançada e o vinho já está na mão. Que a mulher já está lançada e o vinho já está na mão. E é assim que a mulher está à festa, está com vinho, amor e pão. E é assim que a mulher está à festa, está com vinho, amor e pão. E é assim que a mulher está à festa, está com vinho, amor e pão. E é assim que a mulher está à festa, está com vinho, amor. É um terceirense que vive na América, na área de Boston, e viveu a sua vida, meia parte do seu tempo, onde? Na Ilha Graciosa. Fui para lá com 3 anos. Umas boas queijadas. Oh, magníficas. Não há melhor que aquilo. Não, eu fui para a Graciosa com 3 anos, cresci na Graciosa, comecei a tocar música na Graciosa, joguei futebol na Graciosa, foi tudo lá. Que fiz, a minha infância foi toda na Ilha Graciosa. Conte-me lá, como é que é? Você é um terceirense, graciosense, é graciosense que se diz, não é? Ou é em parte americano, um luso-americano? Como é que é isto? Principalmente sou português e isso é o melhor orgulho que eu tenho. essa parte. Saudade, não é? Muita. Os Açores é magnífica, a natureza e há. Tenho muita saudade da minha terra, Ilha Graciosa, e também tenho saudades da Ilha Terceira, com as festas magníficas que a gente tem por lá. E agora estou aqui nos Estados Unidos, tentar viver e conseguir algo na vida. Olha, e a sua carreira tem sido fácil ou tem sido mais avançada nestes últimos tempos? Tem-se dedicado mais ultimamente? Ultimamente tem só tentado ser com mais dedicação. E tentar dar uma melhor para ver o que é que vai acontecer no futuro. Porque a música é isso que gosta de fazer. Adoro música. Quando estou a cantar a minha primeira música sempre estou sempre com os nervos, mas quando começo a ver a sala encher e não quero parar, não sequer queria sair do palco já. E eu percebi que para si não foi nada difícil. É como o nosso amigo David, que é um anjo, ele é qualquer coisa, é um ser humano incrível também. Uma nice pessoa, como eu disse, é um abraço direito, é a pessoa que tem-me estado a ajudar mais. Se não fosse eu, hoje não estava aqui, nunca ia conhecer esta cultura, da maneira que é a nossa comunidade portuguesa aqui. E um dos sonhos que eu tenho, eu não sei se eu quero ser famoso, mas o que eu adorava de ser era conhecer as nossas comunidades portuguesas pelo mundo. Isso era o meu maior orgulho. E também já sou pai, tenho 2 filhos, sou casado. E queria mostrar aos meus filhos o que é a vida da música, porque é uma vida magnífica, eu adoro a música. Então quer dizer que um dia destes vai até à Terceira, se calhar, ou a São Miguel, ou não importa, mas que possa ir aos Açores levar o filho da terra com uma capacidade de mostrar que foi com muito esforço, com muito trabalho que conseguiu dar e dá aqui na comunidade, não é? Deus permita que sim. Deus permita que sim, que eu venha para trás e consiga fazer alguns shows lá e o povo olhe para mim de uma maneira diferente. Yeah.
quero te sentir. Lá em cima, baixo por cima, de cima para baixo, quero te sentir. Lá em cima, quero te sentir. Cá embaixo, quero te sentir. Lá em cima, baixo por cima, de cima para baixo. Quando toca este som, tudo pode acontecer. A mensagem fica firme, não te vais arrepender. Quero vir a dar um brinde, bato na palma da mão. Isto aqui é que é bonito, faz vibrar o coração. Quero te pedir, lá em cima, quero te pedir, cá embaixo. Quero te pedir, lá em cima, de baixo, de cima, de baixo. Quero te pedir, lá em cima, quero te pedir, cá embaixo. Quero te pedir, lá em cima, de baixo, de cima, de baixo. Quero fazer um grande agradecimento, uma pessoa muito especial para mim, um grande amigo meu, David Amel, uma grande salva de palmas para ele. Ele é o responsável por eu hoje estar aqui por mais noite. E estou muito feliz por ver uma casa cheia desta maneira e um povo bem mal com vocês. Muito obrigado. Vamos continuar. Aristides, a terminar, queres aproveitar para deixar aqui uma mensagem para te convidarem para festas, a participares, a contribuir com o teu conhecimento da música? Como podem as pessoas fazer? Olha, só procurar o meu Facebook, o meu nome é Aristides Romeiro, ou falar com o meu grande amigo David Mel, é só contactar a ele e ele entra comigo em contacto e estarei aqui novamente. Olha, então vou desejar muitas felicidades e foi um gosto, parabéns, trabalhaste muito bem em palco. Muito obrigado. Continuação a rumar em termos de sucesso. Obrigado. E muito obrigado a vocês por esta entrevista também, porque me lembro, isto é a primeira entrevista que eu tenho na minha vida, só muito obrigado a vocês. Boa sorte, good. Boa sorte. Muito obrigado. Olá, Montreal! Olá, Montreal! Seu namorado voltou, você deixou cantando assim. Eu fui um louco com arma de cansa para fazer o mal ao seu namorado. E agora eu volto pra você, você me deixa ao lado. Eu fui um louco com arma de cansa para fazer o mal ao seu namorado. E agora eu volto pra você, você me deixa ao lado. Os artistas chegam cá e sentem que as salas fecham 2 da manhã e isso é levar, fazer com que o palco seja de dança, que seja ativo, onde as pessoas se estendem pela noite dentro. Também ajuda porque, como vários espetáculos que nós fizemos, a gente depende da multidão que está na festa. Prontos, e playback é sempre muito mais complicado. Com banda, como eu tenho a minha banda, com banda é muito mais fácil porque estamos em palco, estamos confortáveis. Playback, temos o repertório já programado para aquela noite. E então, a gente toca música romântica, eu posso cantar música romântica, bailinhos, marchas, brasileiros, música latina, e a pista de dança está sempre cheia e o pessoal é acolhedor, gosta de dançar, puxa pelo artista. Por isso, quando eu faço um espetáculo em playback, eu adoro, posso cantar 4 horas seguidas,
porque a malta é que puxa por nós. E então aqui, sem dúvidas, uma das comunidades que sempre, a gente, para mim, a comunidade que mais puxa pelo artista. Por isso é que a gente adora cantar em palcos assim. Vamos lá, força! Eu quero ver essa pista cheia, comigo, vamos lá! Eu quero ver a pista cheia, força! Assim.
já sou perto da bateria. Vai pouco me dizer que eu sou filho de portugueses, que não perco a isto me dançar. E a Portugal volta outra vez. Vou ver a casa onde minha mãe nasceu, o campo de bola onde meu pai jogou. Sinto feliz de conhecer as raízes que a minha embalou. Ai, ai, volta a ver o meu povo, com eles vai estar de novo. Abraçados com alegria. Ai, ai, volta a ver as casinhas, a Maria velhinhas, ver umas vizinhas. É assim. Obrigado. Há quantos anos da vida se dá música ao público? Eu comecei a minha primeira banda, tinha 15 anos de idade. Primeira banda. Profissionalmente, eu lancei o meu primeiro trabalho discográfico, eu tinha 23 anos. E então, agora profissionalmente, como carreira e somente música, desde os 27 anos, é que eu aos 27 anos dediquei-me só à música, e desde os 27 até agora só... Vou-lhe contar um segredo. Há 21 anos, que eu tenho 48. Ah, pois é isso, 48. Está muito bem. David, qual é o segredo de se conseguir levar todos esses anos de luta, mas de saber que as comunidades gostam e sentem os sons da terra, mesmo longe de Portugal? Prontos, a primeira coisa é a paixão. Eu, como eu digo sempre, nasci nos Estados Unidos, mas o orgulho que eu tenho foi que na minha casa os meus pais sempre ensinaram que a gente falasse a nossa língua portuguesa. E pronto, as nossas tradições, as nossas culturas, mas para mim é sempre a paixão pela música. Pode haver mil e um espetáculos, mas o público é que puxa por nós. Mas para mim é sempre aquela paixão pela música. É engraçado porque sou casado e eu conto essa história a várias pessoas. Quando eu casei, No início do nosso namorico, eu expliquei, eu disse, primeiro a minha vida é essa, primeiro os meus pais e a minha família, depois é a minha música e depois és tu. Se aceitares, muito bem, se não aceitares, podemos seguir o nosso destino. E ela compreendeu tudo isso. Porque não se pode tirar da alma aquilo que nós sentimos-nos bem a fazer. Exatamente. É como qualquer outra coisa, o amor que eu tenho pela música já é desde criança e é uma coisa que ninguém nunca me vai tirar. E eu, é a paixão que eu tenho pela música. A cantar para 5 pessoas ou a cantar para 10 mil, como já fizemos vários espetáculos, para mim é sempre o momento que eu entro em palco, é uma satisfação, uma sensação diferente que não sei explicar, não há palavras. Irradia também a família. Exatamente. O filho já segue os mesmos passos. Exatamente, graças a Deus tenho o meu filho, como muita gente já conhece, que é um grande músico, e além de ser um grande músico, agora está-se a virar a produtor também. Está a gravar música e agora está a fazer muito trabalho comigo, e mais a mais, ele é que está a gravar agora o próximo trabalho comigo, e a gente trabalha muito juntos, e pronto, é aquela amizade. Somos pais, pai e filho, mas a trabalhar, trabalhamos juntos. Há um respeito que eu tenho por ele e ele tem por mim, como profissionais, mas continuo sempre a ser pai, sabe? Há uns anos atrás eu toquei essa canção aqui em Montreal e há um senhor que fez um comentário. Escutam bem, há um senhor que faz um comentário e diz: essa canção está uma vergonha, não devias cantar essa canção. E eu vou dizer porquê. O meu pai também disse: não devias cantar isso, porque tu leva isso a mal. É uma das canções que eu sinto mais orgulhoso de ter gravado. Eu digo isso em todos os meus espetáculos, eu quero que vocês escutam bem para aqueles que não conhecem. Nasci nos Estados Unidos, meus pais são açorianos, meu pai é de Ilha dos Flores, minha mãe é de Ilha de São Miguel.
o orgulho que eu tenho, a minha casa, meus pais sempre ensinaram que a gente continuasse a falar a nossa língua portuguesa. Além de falar a nossa língua portuguesa, meus pais sempre comentaram que a gente continuasse as nossas tradições portuguesas. Então, eu tenho esta música que eu falo sobre os imigrantes que mandaram para o Canadá, mandaram para os Estados Unidos e esqueceram-se da nossa cultura. Então, é uma canção que eu sinto muito orgulhoso nessa música. Há um senhor que fez um comentário no Facebook: "Ah, isto é uma vergonha", e a resposta que eu dei foi: "O chapéu serve a quem serve. Para quem leva essa cantiga mal, olha, amanha-te." Dos nossos antepassados, da nossa querida nação, alguns já se esqueceram da sua terra natal, no berço que o embalou, do nosso Portugal. E nos dias de matança, uma tradição tão bela, uma tradição tão bela, comer tu mesmo os vestidos e até uma boa mocela. Mas alguns que já têm dinheiro neste prato não querem comer, mas muita fome já passava, foi o que eu ouvi dizer. Agora escutam, ensinam aos vossos filhos como eu faço aos meus. É assim. E agora digo em voz alta, agora digo em voz alta, acordo ser português. Acordo ser português, vão ensinar aos meus filhos como a mim o meu pai fez. Ter orgulho em quem somos, filhos da pátria de Camões, vamos manter sempre vivas estas lindas tradições. Assim! Assim as nossas tradições! De discos, como é que estamos? Tem havido registos? Como é que funciona? Eu, por acaso, agora, atualmente tenho 5 gravados, mas estamos agora a finalizar um. Porque durante o Covid durante o Covid lancei 3 ou 4 músicas, e então a gente agora está a acabar uns, mais músicas, mais faixas, para finalizar um CD completo. Só isso vai ser o 6º CD, e se Deus quiser, para os fins do verão está finalizado. Olha, David, eu quero desejar-te felicidades, é um gosto sempre ver-te. Igualmente. E que nós amamos tanto a maneira como tu animas uma sala. Sinceros parabéns, tu és qualquer coisa. Muito obrigado. És um grande artista. Muito obrigado. A única coisa que eu disse, quando eu entro em palco, é a paixão que eu tenho. Da América. Não, é a paixão que eu tenho, mas também não é só a paixão. Podemos ter paixão, mas se o público não puxa por nós, é um pouco complicado, right? Mas além, quando eu venho, principalmente a Montreal, além da paixão que eu tenho, o público acolhedor sobressai mais no nosso espetáculo, o meu espetáculo, porque é a paixão e o público acolhedor é que faz o espetáculo. Uma sintonia perfeita. Exatamente, exatamente. Felicidades, David. Até uma próxima vez. E muito obrigado mais uma vez. Muitas alegrias pela vida. Obrigado e igualmente. Muito obrigado. Obrigado. Tu és a mulher com quem sempre sonhei, dona do meu coração. Para sempre vou amar-te, o melhor de mim vou dar-te. Prometo o amor eterna paixão. Nossas vidas para sempre se uniram com a bênção de Deus, luz divina, na igreja no altar. Vou toda a vida contigo ficar, contigo ficar. Vou te amar eternamente.
zona do meu coração. Filma isso aí, filma. Para sempre vou amar-te, melhor de mim vou dar-te. Prometo amor, eterna paixão. Nossas vidas por sempre se unirão com a benção de Deus, luz divina, na igreja, no altar. Os voa, toda a vida contigo fica. Contigo fica. Canta, Maria. Tu não ganhas dinheiro para as solas de sapatos, pia. Ai, já fazes uma larga, larga, que eu a larga quero andar. Ai, já fazes uma larga, larga, que eu a larga quero andar. Ai, senhora, tu anda de casa, por favor, vamos bailar. Ai, senhora, tu anda de casa, por favor, vamos bailar. Vira! Ai, venham moças, venham moças, venham moças a primeiro. Ai, venham moças, venham moças, venham moças a primeiro. Venham gradas e viúdas, toda a palha e chupalheiro. Venham gradas e viúdas, toda a palha e chupalheiro. Ei, Gabi, tu ainda basta a tua perna, Bial. Ai, este velho vai furar, é preciso que se diga. Este velho vai furar, é preciso que se diga. Rapazes, digo encostar, há mais linda da pariga. Rapazes, digo encostar, há mais linda da pariga. Ofereceu-me a tigela. Ai, minha mãe, para me casar, ofereceu-me uma tigela. Ai, depois de eu estar casado, matei a mulher com ela. Ai, depois de eu estar casado, matei a mulher com ela. Foi a única maneira de ficar solteiro. Sempre com alegria. Rapazes, vim te entregar a mais linda da parida. Rapazes, vim te entregar a mais linda da parida. Já comi bem muito, como vocês não há igual. Eu já comi bem muito, como vocês não há igual. O povo mais divertido encontra-se em Montreal.
que aqui me encontro é com licença de outrora. Ai, senhoras, que aqui me encontro é com licença de outrora. Vou andar com minhas senhoras, com licença vou embora. Vou andar com minhas senhoras, com licença vou ficar. Ora, temos a representação do Magnus Parrier, duas pessoas ativas na nossa comunidade, conhecemos bem, o Sr. António Rodrigues e a Natália. Boa noite aos dois. Muito boa noite, Dona Conceição, boa noite aos telespectadores. Muito obrigado por terem feito este convite para falar convosco. Estamos aqui mais uma vez numa festa da comunidade portuguesa, neste caso na festa da Associação de Santa Teresa, de São Pedro, e com muito gosto de estar aqui junto da nossa comunidade. E o Magnus Parrier, este ano, celebra uma grande data. Nós temos aqui o vosso diretor, que está presente, o senhor italiano, não é? John Palazzo, que é o nosso diretor comercial. Sim. Venez, monsieur, venez juste pour dire bonjour. C'est un plaisir de voir que vous célébrez le centième anniversaire. Merci beaucoup. Oui, cette année, on a fait notre centième et c'est avec plaisir qu'on fête notre centième avec toutes les communautés présentes ici à Montréal. Merci de votre confiance et aussi d'être toujours fidèle à Magnus Parrier. Sr. António, eu gostaria de saber que a máquina é esta, porque vocês estão sempre a colaborar com toda a gente. Montréal Magazine agradece mais uma vez toda esta colaboração que tem dado ano após ano e já são muitos. Vocês já fazem parte dos móveis de muitas famílias que já desapareceram, porque em 100 anos muitas já foram e nós nem as conhecemos no passado. Claro, Magnus Poirier, pronto, faz parte, como eu já expliquei, nós fazemos questão de colaborar com as comunidades, porque de estar presente nestes eventos principalmente também, porque é uma colaboração mútua e neste caso com o Montréal Magazine também é uma colaboração mútua, portanto nós tentamos trazer à comunidade também um pouco dos nossos benefícios, digamos assim, para ajudar as associações, portanto gostamos de estar implicados. Sr. António, até que ponto é que é necessário o vosso contributo? Vocês, o marketing toma bem a sua atitude. Vocês não ficam a canto, mas querem ser muito ativos e a comunidade tem que perceber quais são os vossos serviços. Digamos que a nossa colaboração, claro que está uma questão de marketing também, nós tentamos mostrar que estamos implicados, mas tentamos retribuir também a comunidade, portanto, quando as famílias nos escolhem, e agradecemos desde já a confiança que é depositada em nós nos momentos de, digamos que é um momento de disposição do seu ente querido, que é o funeral do seu ente querido, nós tentamos estar implicados a retribuir a confiança que nos fazem. Quantos anos o senhor anda envolvido? Digamos que na Magnus Parrier já faz 15 anos. Portanto, este ano a Magnus Parrier festa o seu centenário, faz 100 anos, e eu já faz 15 anos que estou com a companhia. Sr. António, felicidades, muito obrigado pelo seu testemunho. Agora falo com a sua colega, ela também uma fiel, muito obrigada. Olá, Natália. Olá, boa tarde. Há quantos anos também está envolvida com esta casa? Já está quase uns 18 anos. Já estou. E o que é que lhe diz o Magnus Parrier? Porque tem que haver um sentimento muito particular ao nível do aconchego para com aqueles que perdem os seus entes queridos. É difícil, não é? É difícil, mas eu gosto de fazer, estar em contato com as pessoas, sente-se em casa, não é? Sim, sente-me em casa e as pessoas às vezes fazem-me confiança e eu sinto a presença da confiança que eles me dão. Sim, sim. E ao fazer parte do Magnus Parrier, Natália, fez com que se sentisse nesse conforto, mas também é preciso dar ao próximo. Aqueles que procuram essa ajuda têm que ser compreendidos e vocês têm que ter um trabalho bastante preparado, de antecedência, e isso também não é fácil. Não, nunca é fácil, mas temos que fazer e a gente fazemos. Às vezes juntos tem que ir além.
Exatamente. E o que é que a fascina trabalhar para o Magnus Paré? O que é que lhe faz dizer eu gosto tanto de estar com esta família, porque isto é uma família, Magnus Paré? Sim, são boas pessoas, é uma boa companhia, não tenho nada a dizer. Eles tratam da gente muito bem, como tratam das famílias, que as pessoas falecerem. E é assim que deve de ser, quando a gente gosta de um trabalho, é bom que os nossos bosses gostem também da gente. Eu quero agradecer, Natália, a sua implicação na Magnus Paré e também lhe desejar muita sorte, porque é sempre necessário todos os dias ter motivação para levar a cabo aquilo que vocês fazem junto de uma sociedade. Obrigada. Muitas felicidades. Muitas felicidades. À la fin, juste même pour demander, monsieur, voulez-vous laisser quelques mots pour la communauté, parce que vous célébrez cette année une grande date. C'est beaucoup de travail à côté de la société, que, n'importe la culture, mais vous êtes là. On est là pour toutes les cultures, toutes les communautés à Montréal et à l'extérieur aussi. On a une division de MAP Assistance, qu'on aide les familles à l'extérieur aussi. Nous, on aide aussi les églises. Comme aujourd'hui, on est venu ici en équipe. On a une très belle équipe avec Antonio et Natalia. Et on est ici pour supporter les causes et votre cause. Et c'est, on va continuer à vous aider et le faire le mieux qu'on peut. Juste pour savoir, êtes-vous satisfait au niveau de le souper? Le souper était très, très, très bon. Et on n'a pas fini encore. Il y a le dessert. On va danser encore. Oui, on va danser aussi. C'est ça. OK. On va se dire à la fin. Viva Magnus Paré! Viva Magnus Paré! Muito obrigado, Ana. Obrigada a vocês. Obrigada. São tantos gostos da vida que às vezes.
do que eu nunca fui. Discussões, tristezas, dores, sofrimento. Tome uma decisão, não sofra mais. Saí de uma depressão, recuperei o meu casamento, a minha saúde e a minha família. Telefone para a sua consulta e podemos ajudá-lo. Linha de Ajuda Espiritual 514-913-9439. Recuperei família, saúde e finanças. Porque para Deus nada é impossível.
Thank you.